aí, time? Beleza? Thiago na área, canal Wildlife Ceará. E hoje eu vim fazer um vídeo rápido, tá? Acabei de receber a Zephyr e... Tanto que eu não tive nem tempo de pentear o cabelo, tô com boné igual o Ceará Santos. Abração, Ceará. E... Bom, vamos fazer aqui meio que um unboxing. Odeio unboxing, mas eu vou abrir porque... Tava esperando, já tava ansioso pra receber. Tá. Vamos aqui, rapidão. Bom, aqui foi embalado pelo Thiago Amâncio, né? Da Cutelaria Amâncio. E... Hoje eu vou fazer meio só um unboxing, tá? Eu tô meio corrido, eu tô aí no período de defesa da dissertação de mestrado, tá? Então, tá meio corrido as coisas, tá? Mas, ainda vi algumas coisas aqui, que é isso? Nossa, massa, brother. É que deve ter sido o que sobrou do metal, tá? Nossa, velho. Porra, galera, coisa linda. Bom, eu vou chegar um pouco mais perto pra vocês poderem dar uma olhada, tá? Aqui. Não sei se tá possível ou soltar. Deixa eu chegar um pouco mais perto. Aqui vamos pra sombra. Aqui o sol não tá ajudando muito, não. E essa daqui é a Zephyr, tá? Ela veio. É a faca que a gente pensou, né? Inclusive deu uma divulgada aí nos grupos que a gente participa. Aqui o logo da Cutelaria Amâncio, tá? O Thiago que fez. E eu perturbei ele, cara. E tipo... perturbei e tal, pra ver como é que tava ficando, pra mostrar pra vocês. Depois eu vou fazer o vídeo mostrando todo o processo que ele me enviou, desde quando ele comprou o metal, né, e depois. E aí tá aqui o material da bainha dela, tá? Depois eu vou ver se eu coloco só uma guarda pra ela, pra não ficar soltando, tá? E vamos, tá aqui Zephyr, né? Do outro lado tem o... Nossa, quase... Tá aqui ela, né, do jeito que a gente tinha pensado, né. Essa daqui, né, só pra lembrar que ela é uma faca em aço inox, tá? E aí, depois eu vou fazer o review dizendo todas as especificações dela, né, mas que a gente pensou pra ela ter um pouco de poder de estocada. Mas sobretudo para fazer atividades no litoral com ela, tá? O Thiago preferiu colocar ela em preta, né? Colocar a pintura preta nela. Principalmente porque como eu utilizo ela também dentro d'água, tá? Então se eu quiser pescar um peixe ou rolar a cabeça de um camarão ou de um lagostim, o reflexo da lâmina não vai me atrapalhar tanto, tá bom? Então a gente preferiu deixar ela... pintar ela de preto, né, até deixar no material escurecido e fazer uma serra funcional aqui em cima, tá? Não muito longa para não enfraquecer a lâmina, né? Que para melhorar a pegada nela, tá? Fez aqui, não sei se tá possível aqui, ó. Essa parte pra gente dar uma pegada nela, né? Aqui o logo da cutelaria também e aqui para colocar, né, o fiel nela. E esse daqui é uma espécie de quebra-crânio que eu pedi pra fazer pra poder utilizar ela, né, dar uma pancada se for necessário em alguma fruta, né, alguma semente, enfim, tá? Então essa daqui é a Zephyr, eu vou fazer o review mais detalhado dela com as características e tudo mais, beleza? Então fica de olho no nosso canal, se inscreve, deixa o like no vídeo, compartilha nas suas redes sociais, vão estar ajudando bastante o nosso trabalho e vamos para a natureza, galera. Valeu!